precisa começar a ver as pessoas que vão ser atendidas como parte da solução e não parte do problema. Quanto mais eu tirei as notificações, mais eu fui tendo controle sobre minha rotina. E eu acho que esse é um exercício bom, se nós estamos querendo falar sobre atitudes individuais, né? Que a gente pode fazer frente a esse mundo hiperconectado e tem que nos ajudar. Se nos prejudica, alguma coisa está errada. Não foi feito para isso. O falso que a gente está colocando hoje é trazendo que existem várias realidades de empresa. Eu acho que é isso que é o legal, sabe? Que eu não preciso somente ter um CNPJ, sabe? Muitas das vezes eu só preciso ter a garra. Eu só preciso ter expertise e tá tudo bem. O Brasil é um país muito afetivo, né? O brasileiro é muito afetivo e do toque. Eu acho que para nós o abatimento certamente é diferente do que um europeu. Entenda que amar o nosso corpo é um ato revolucionário. Que a gente não deve ter vergonha dele por pessoas que não têm vergonha da própria língua. E que, por fim, tá tudo bem ser diferente. Gente, a adoção, ela é uma ponta, né? Ela é, assim, quando vários outros sistemas falharam, né? A gente chega na adoção. A grande experiência de mudança no Brasil é através da representatividade. Então, quando eles se tornam para ser jornalista, políticos, o que for, então eles podem criar políticas que representam os outros, porque eles foram, um dia, um daqueles também. Existem coisas que todos podemos fazer sem ter custo para ninguém. Não discrimine. Não seja preconceituoso, domine todas as fobias, seja alguém humanizado. Boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Começa agora mais um episódio do Sem Estúdio, uma produção do Editorial J, Laboratório de Jornalismo Convergente do curso de jornalismo da FAMECOS, da PUC do Rio Grande do Sul. E o Sem Estúdio é um programa de entrevistas coletivas feito por estudantes de jornalismo. Nessa temporada, a gente está tratando do tema de cidadania. Eu sou o Lucas Canever e estão aqui comigo para essa entrevista os meus colegas de primeiro e terceiro semestre, a Maria Eduarda Zucati, a Maria Eduarda Brito e o Vinícius Borges. No apoio pelas redes sociais estão Eduardo Chaves, a Juliana Affend e a Márcia Cordioli. Em homenagem ao aniversário de 10 anos do Editorial J, o Sem Estúdio tem contado com participações especiais de alunos que já passaram pelo laboratório ao longo dos anos. E no episódio de hoje, a gente conta com a presença da Yasmin Luz. Ela entrou no J em 2013, no período em que ela teve no laboratório, ela passou por todos os núcleos, principalmente no de rádio e no antigo núcleo de audiovisual. Depois de formada, ela trabalhou na Rádio Gaúcha, fez freelancers no SBT e atualmente ela trabalha na RDC-TV. Boa noite. Boa noite. O convidado de hoje é o diretor do Cibae Migrações. Vamos conhecer um pouquinho sobre ele? Anderson Luiz Remes nasceu em Pato Bragado, no Paraná, e tem 44 anos de idade. Ele é formado em Filosofia e Teologia pela Universidade Javeriana na Colômbia e em Administração e Gestão pela DePauw University em Chicago. Trabalha com migrantes, refugiados e pessoas em situação de vulnerabilidade há 25 anos. Atualmente é diretor do Centro Ítalo-Brasileiro de Assistência e Instrução às Migrações, uma associação beneficente que fornece serviços de acolhimento e orientação para imigrantes em Porto Alegre. Boa noite, Anderson. Muito obrigada por ter aceito o nosso convite. É um prazer estar aqui com vocês. Uma boa noite a todos vocês e a todos os seguidores.
Então, para começar com um assunto mais atual e abrir o Sem Estúdio, vamos falar um pouquinho de pandemia. Eu queria saber qual foi o impacto para os migrantes aqui no Brasil com a pandemia, o que mudou do início da pandemia para cá no momento atual, mais de um ano depois. Olha, mudou muita coisa, né? Primeiro, acho que o impacto principal foi econômico, que atingiu os migrantes, porque todos nós sabemos que fecharam fábricas, comércios, shoppings, e muitos lugares foram restritos, restaurantes também, muitos fecharam. E isso acarretou um desemprego assim em massa, e os migrantes foram os primeiros a serem despedidos. Então, sem o emprego, aí dificulta muito a vida da pessoa, tanto do brasileiro, de qualquer cidadão. E com isso acarretou mais vulnerabilidade no migrante, fome, a falta de pagar o aluguel, o serviço, água, luz e também medicamentos. Então, tudo isso acarretou um montão de coisas. Esse é o primeiro fator, eu acho, que impactou a vida do migrante. Segundo fator, gerou uma grande. Pelo fato da pandemia, gerou muita morosidade na questão da documentação. Pelo fato de estar fechado e muitos dos agentes da Polícia Federal terem tido o vírus, fez com que a demora na documentação para o migrante leva muito mais tempo agora, desde o início da pandemia. Antes era de 1 mês a 3 meses, máximo 6 meses, casos especiais. Hoje, nós contamos até dois, três, já estamos levando 1 ano e pouquinho de pandemia, tem pessoas que começaram no início da pandemia e ainda não tem documentação. E aí, nesse meio todo, aí aconteceu que o governo federal expediu uma portaria restringindo supostamente a entrada dos migrantes pela fronteira seca, principalmente da Venezuela, mas o que não aconteceu. Então, esses migrantes que entram de forma irregular no país, eles não têm acesso à documentação. Então, fica uma pessoa irregular no país e aí cai no trabalho informal. Então, acarreta outras tantas coisas que nós escutamos, trabalho muitas vezes explorado, trabalho escravo e tantas outras coisas. São as principais fatores que as consequências que gerou a pandemia na vida dos migrantes. Anderson, tu falando sobre, pá, Não, não, pode falando ir, pode sobre ir. esses imigrantes que não têm a documentação atrasada e tal, eu gostaria de saber de ti, qual que é o papel do Estado para a gente fazer a inclusão desses imigrantes, principalmente agora nesse período de pandemia? Olha, Vinícius, o papel do Estado eu sou suspeito a falar porque desconheço muito, muito pouco tempo no Brasil para falar de um país tão grande e tão complexo e tão diverso como é o Brasil. Mas eu sempre falo, o Brasil abriu as fronteiras, mas ele não se preparou para acolher de forma integral, integrada. Nós temos uma lei fabulosa de imigração, uma das melhores leis do mundo. Se vocês vão ler, é fantástica. Acho que, olha, se não é a primeira, mas olha, depois do Canadá, vem o Brasil. Então, mas acontece que nós não preparamos os agentes para atender. Todo o aparato do Estado não está preparado para atender a demanda tão alta, tão crescente da migração. E para assim, uns 10 anos, nós que trabalhamos na migração, estamos vendo que o Brasil vai ser o foco, não somente dos países latino-americanos, mas sendo de países africanos e asiáticos, o Brasil está sendo o foco da migração. Então, futuramente, nós vamos estar falando português e espanhol assim, fluentemente. Então, vossos filhos, quem sabe, já vão estar falando espanhol, penso eu. Anderson, tu falaste agora há pouco na pergunta que a Madu te fez sobre os imigrantes que acabam entrando no país ilegalmente e acabam sendo vítimas de até mesmo trabalho escravo. Existe trabalho escravo de imigrantes no Rio Grande do Sul que começou durante a pandemia? Ou talvez que se tu pudesse detalhar um pouco mais? Assim, Lucas, é muito arriscado falar isso em público que existe trabalho escravo, mas a gente tem casos, assim, se vocês acompanham as notícias, de pessoas que são exploradas. E aí, se a gente vai ver, tem muitas demandas de imigrantes que realmente
demandas trabalhistas, e isso implica, de certa maneira, isso demonstra que tem uma certa exploração. Então, mas talvez seja exagero, mas olha, isso acontece não somente no Brasil, isso acontece todo mundo. Então não pensamos que nós somos os maus da história, mas tem muita coisa para ser trabalhada, penso eu. Assim, caso específico, eu não quero relatar porque muitas vezes a gente complica. Quando começa a citar nomes, aí complica a situação muito mais. Boa noite, Anderson. Boa noite a todos que estão participando. Só pegando o gancho, só para a gente entender essa questão migratória aqui no Rio Grande do Sul, a gente tem uma estimativa de quantos imigrantes chegaram ao estado nos últimos 5 anos e qual a principal nacionalidade deles? Olha, Yasmin, migrantes, nós calculamos que somente em Porto Alegre tem uns 40 mil. Sim, e principalmente agora, o grande número que está chegando são venezuelanos. Anteriormente eram haitianos e nós contamos assim, venezuelanos, haitianos e senegaleses. Mas só para vocês terem uma ideia, em 2019 passaram no Sibai Migrações 42 nacionalidades. Então nós temos um mundo em Porto Alegre. E no ano passado passaram 37 nacionalidades. Então, a gente não imagina os países que estão presentes aqui. Então, isso para mim, eu vejo que é uma grande riqueza para o Estado. Não somente para Porto Alegre, sino para o Estado e para o Brasil, porque traz uma diversidade cultural e uma riqueza enorme para o país. Isso é fantástico. E isso acho que é um fator que nós precisamos explorar. No sentido de conhecer, de abrir nossa mentalidade, de crescer como ser humano. Tem muita coisa bacana que a gente pode aprender dessas pessoas que estão chegando, que estão aqui, que estão chegando ao estado. Pois é, e o que que torna Porto Alegre o alvo desses migrantes? Por que que acabam vindo para cá? Tipo, até o Venezuela, tão longe daqui, o que que os trouxe até Porto Alegre? Olha só, o Sul, não somente Porto Alegre, senão todo o estado do Rio Grande do Sul, é um atrativo forte para trabalho. Então, tem muito trabalho aqui. Realmente a gente vê, por exemplo, nós aqui nós temos um projeto de integração sociolaboral, que a gente consegue trabalho para os migrantes, e foram empregados 488 migrantes, que eu anotei hoje, eu vi os dados, desde março até o dia de hoje. Então, tem muito emprego, tem muito trabalho que o brasileiro já não quer fazer. Mas não é somente o estado do Rio Grande do Sul, senão os três estados do Sul aqui são de forte imigração porque oferecem muitas oportunidades para os migrantes. Porque tem trabalhos que os brasileiros já não querem fazer. Então, essa é a verdade que estamos vivendo. O sul do Brasil se está tornando um pouquinho da Europa, né? Anos atrás, que 500 migrantes. A gente vai rodar agora, aproveitar esse momento para rodar para ti uma pergunta que foi gravada e que foi enviada para a gente, tudo bem? Boa noite a todos e a todas. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer, enquanto cidadão, ao padre Anderson e à paróquia pelo trabalho que realizam, de acolhida, de cuidado a essas pessoas que, vou utilizar entre aspas, chamamos de refugiados. O Papa Francisco vem desafiando o mundo no seu todo, assim, através das suas falas, da sua postura, também dos documentos que vai escrevendo, principalmente na Fratelli Tutti, vem desafiando o mundo a perceber que as pessoas são cidadãs do mundo, do planeta, e não só especificamente de cada um dos lugares aonde que é, sou cidadão só brasileiro, mas para além disso. E isso se torna um desafio muito grande para que as nações reconheçam as pessoas exatamente como elas são e de onde que elas vêm. Tem um número dentro da Fratelli Tutti que ele diz assim: as histórias dos migrantes são histórias também de encontro entre pessoas e entre culturas. Para as comunidades e as sociedades de chegada, são uma oportunidade de enriquecimento e o desenvolvimento humano integral é para todos. Eu gostaria, se possível, Padre Anderson, que falasses um pouquinho desse enriquecimento que acontece na tua pessoa,
esse enriquecimento que acontece com a comunidade e nessa troca, nessa acolhida a esses migrantes que chegam. E se tu percebes também de que nós, enquanto sociedade de Porto Alegre, acolhemos de certa forma, assim, como acontece essa acolhida ao migrante que chega aqui em Porto Alegre? Excelente pergunta, José Jair. Assim, eu vejo que nós, brasileiros, somos bastante acolhedores. Tem casos esporádicos que acontece que nós temos preconceitos. E aqui no Sul, eu talvez seja mais forte. Mas isso, o fato de ter uma minoria que tem preconceitos, a gente não pode ficar olhando a minoria que tenha preconceitos e esquecer das pessoas, a grande maioria, que acolhe e quer o bem-estar do migrante. Então, eu vejo assim, de modo geral, nós acolhemos bem e nós queremos promover a vida da grande maioria da população do Rio Grande do Sul. E isso eu vejo. Agora, nós muitas vezes, eu mesmo escutei falar de brasileiros que passam na instituição e que pedem ajuda aqui, porque nós somos uma instituição que atendemos somente a migrantes, e eles falam o seguinte: por que vocês ajudam eles? Nós somos os cidadãos que deveríamos ser ajudados. Eles vêm aqui para roubar nosso emprego, eles vêm aqui roubar nossa comida, eles vêm aqui sujar nossas cidades. Um montão de coisas que vão falando dos migrantes que não é certo. Eu vejo assim, o migrante, em primeiro lugar, ele vem somar. Vem somar na nossa cultura, nos nossos conhecimentos. Ele vem somar no nosso idioma. Ele vem somar na culinária. E tem muitas coisas que ele vem somando. E eu acho que assim, o maior ensinamento que o migrante nos deixa é que todo ser humano tem medo. O brasileiro, ao ver o migrante que é diferente, muitas vezes de cor diferente, fala diferente, talvez tenha cheiro diferente, um montão de coisas diferentes, nós que fazemos, o nosso medo nos paralisa. Que nós fazemos? Muitas vezes nós fechamos as portas. Não somente as portas físicas da nossa casa, mas nossas portas emocionais e psicológicas e espirituais da nossa vida. Mas o migrante também tem medo de nós, porque nós também somos diferentes a ele. Mas ele dá um passo além de nós. E muitos cidadãos brasileiros, porque ele tem uma necessidade muito maior, porque ele quer superar na vida. E ele vai além, ele supera aquele medo e vai até você e fala, pergunta se tem trabalho, se você pode ajudar. E isso mostra para nós que muitas vezes as grandes conquistas dependem de nós. Não é do outro que oferece, mas eu vou procurar. Pois é, E tem isso daí mesmo que tu falaste, que o imigrante acaba, que o Brasil está se assemelhando um pouco mais à situação europeia, que o imigrante vem atrás de empregos que a população brasileira não quer. Baseado nisso, eu queria que tu falasse um pouco da Missão Pompeia, em quais empregos são esses, e eu vi que vocês têm todo um programa para ajudar eles nessa questão. Assim, Lucas, nós oferecemos vários serviços. O CIBAE, a Missão Pompeia é um grande chapéu que tem dentro a paróquia, o CIBAE Migrações, que é a associação beneficente, e que tem, o CIBAE tem vários projetos, e aí tem todo a CNBB, a pastoral migratória da CNBB, do regional do estado do Rio Grande do Sul, todo o estado do Rio Grande do Sul. Então, compreende todo esse negócio. Aí, o CIBAE Migrações, que é o ponto que eu acho que é o mais forte que nós trabalhamos com os migrantes, ele tem vários projetos. E o projeto, assim, é mais forte, que é a nossa ênfase principal, é a integração sociolaboral, que é conseguir trabalho. Nós sempre falamos de conseguir trabalho, não é emprego, porque o migrante vem para trabalhar. São coisas distintas que muitas vezes a gente distingue na nossa vida, né? Então, e nós pensamos o seguinte, que a única maneira, a maneira mais fácil que nós encontramos aqui para promover a vida do migrante é através do trabalho. Não tem? Então, nós ajudamos a pessoa com alimento no início, às vezes com aluguel social, tudo isso. Encaminhamos, tem uma assistência jurídica, psicológica, ajudamos na documentação. Todos esses serviços que a pessoa precisa, a gente tem ajuda inicial. Mas nós acreditamos no migrante, na pessoa. E a maneira de promover a pessoa é através da integração sociolaboral. Não tenho, para nós, ainda não encontramos outra maneira
mais eficaz. Mas o CIBAE tem muitos outros projetos, tem o projeto Mãos Estendidas, que são os cursos de capacitação nos bairros, que agora estamos no Lombo do Pinheiro, em Rubem Berta, com capoeira, com curso de cabeleireiro, manicure, pedicure, maquiagem. Agora vamos abrir um curso de português para as mulheres que não podem sair, que não têm telefone. Vamos abrir em Sarandi. E bom, tem outros cursos que estão sendo planejados para ser abertos nos bairros. Em vez dos migrantes vir até nós estamos indo a eles. E tem o projeto Mãos à Obra, que aí sim nós atendemos a população de rua. Toda semana a gente prepara refeições e leva para as pessoas em situação de rua. Aqui na cidade de Porto Alegre também cresceu enormemente. Se vocês vão passear nas ruas de Porto Alegre, se dão conta que cresceu as pessoas em situação de rua. E tem o projeto Mãos Pompeianas, que são as mulheres migrantes que se juntam com brasileiras e fazem artesanatos para vender. E a renda é revertida para os familiares deles, delas, né, nesse caso. Então, são vários projetos que estão. E aí tem um projeto que lançamos esse ano e que foi assumido pela CNBB, aqui do Rio Grande do Sul, apadrinha um migrante ou uma família migrante que quer. Não é ajudar, dar dinheiro para o migrante. É você, na sua comunidade, no seu local, você conhece onde que tem uma casa para alugar, que está em conta. Você conhece onde que tem um emprego. Você sabe onde é que fica a delegacia de polícia, o posto de saúde. Você sabe tudo para indicar onde que fica uma creche, uma escola. Apadrinhar não é somente dar dinheiro, dar coisas, mas sim acompanhar essa pessoa para que ela seja promovida no meio. Ao momento que a gente se aproxima e ajuda essa pessoa a se integrar, nós também nos integramos e nos promovemos, porque aprendemos algo novo dele. E temos o professor, muitas vezes, espanhol, sendo nosso vizinho, e é gratuito. Então, a gente também, não é que nós estamos dando, na verdade, estamos recebendo. E isso é muito bacana nesse projeto da Padrinha O Migrante. Então, são vários projetos aí. Mas, assim, nosso enfoque principal como instituição realmente é integração sociolaboral. É o trabalho. Anderson, e um dos projetos é o da língua portuguesa, né? Aulas de português. Como que funciona esse projeto? São professores voluntários? São vocês mesmos que ajudam? Como que eles conseguem aprender? Porque tem, acaba tendo esse impasse da língua, né? Do espanhol e do português. A gente tem ali um portunhol, mas não ajuda muito no mercado de trabalho, né? É verdade. As pessoas que vêm aqui falam espanhol e falam que o português é o espanhol mal falado, né? Mas não é tão fácil compreender como a Maria falou. Então, nós acreditamos o seguinte: olha só, para o migrante ser promovido, o que ele precisa? Ele precisa de três coisas básicas: que é documentação, falar o idioma do país onde que ele chega, isso em qualquer lugar do mundo, e trabalho. E isso que nós oferecemos: ajudamos na documentação, oferecemos um curso de português para ele aprender. Antes, o português, antes da pandemia, era é um curso livre de português prático para o migrante entender e se fazer entender. Não é a nada acadêmico. Aprende as coisas básicas, mas é uma coisa prática. Então, a partir do ano passado, quando veio a pandemia do Covid-19, o curso passou a ser online. E esse ano tivemos assim um boom no curso, 286 pessoas inscritas que participam do curso online, aulas síncronas com os professores. E todos os professores, a maioria deles são da UFRGS, e tem outras pessoas, claro, outros professores, todos são voluntários. Então, é um curso assim muito bacana que todo o cidadão brasileiro ele oferece um pouquinho de si para melhorar e ensinar o idioma para outra pessoa. E isso é muito bacana, esse curso. Eu acredito muito assim no serviço voluntariado, porque onde que eu passei sempre trabalhei com voluntários, e porque é uma pessoa capacitada e que dá o melhor de si poucas horas. E isso é muito bacana, porque é muito valioso para ambas as partes, para a pessoa, para o migrante que recebe, e também para a pessoa que está ensinando, para a pessoa voluntária que está dando aquelas horinhas ao máximo para outra pessoa. E aí tem casos assim de, se vocês permitem contar assim, casos de voluntários que estavam fazendo por anos acompanhamento psicológico, e até que um dia a psicóloga falou assim: sabe o quê? Você tem que fazer alguma coisa diferente da sua vida, você tem que ajudar as pessoas. O amor, ele tem que sair de ti.
E aí eu achei muito bacana que a psicóloga disse assim, hoje a sua terapia, a sua sessão é no Sibai Migrações. Então, essa pessoa veio e mudou a vida dela. Mudou completamente. Vocês deveriam escutar o depoimento dessa pessoa, é fantástico como ajudar os demais muda a nossa visão de mundo, a nossa vida. Muitas vezes a nossa vida sem sentido é falta de serviço e de amor aos demais. Então, é muito bacana isso, escutar essas histórias bacanas assim. E as pessoas que vão atender, as pessoas em situação de rua, que muitos assim, histórias bacanas que acontecem. Então, isso é muito bacana. É isso aí. Lembrando que esse é o Sem Estúdio. Se você tiver alguma dúvida para mandar para o Anderson, pode colocar nos nossos comentários que nós vamos ler para ele responder. E Anderson, juntando essa questão do objetivo de vocês de oferecer emprego e também a questão de ainda existir preconceito na sociedade com os migrantes, qual é a maior maneira, o melhor método que vocês utilizam para combater esse preconceito no Sibai Migrações? A melhor maneira é mostrar a riqueza do migrante. Não é, eu acho assim, muitas vezes nós queremos combater e falar contra a pessoa que tem o preconceito. Eu acho que nós temos que mostrar outra moeda, mostrar a riqueza, que o migrante é um ser humano que nem você que é preconceituoso. É igual, tem as mesmas necessidades. Não é diferente. E também tem os mesmos sonhos, os mesmos desejos. Ele quer ter uma vida digna, quer ter uma família, quer ter segurança, e quer ser promovido na vida, quer bem-estar, quer casa, quer carro. As mesmas coisas que o cidadão brasileiro deseja, ou a pessoa preconceituosa deseja, também essa pessoa deseja. Então, mostrar que não tem muita diferença. Talvez nós temos a diferença da cor da pele, idioma diferente, cultura diferente, talvez a culinária seja diferente, mas a essência nossa vai junto, caminha junto, estamos juntos nesse mundo. Somos uma grande família, na verdade. Anderson, gostaria de saber, em 2010, o Ministério da Saúde, junto com a Segurança Pública, divulgou um dado que no Brasil havia somente 55 mil imigrantes de carteira assinada. Em 2019, esse número aumentou para 147 mil, houve um aumento de 168%. Eu queria saber se tu acha que esse aumento tem a ver com a inclusão dos imigrantes na sociedade ou maior capacitação dos mesmos. Eu penso assim, Vinícius, que seja ambas as coisas. Porque a migração, o primeiro fato que nós já abordamos, que muitos trabalhos o brasileiro não quer fazer. Então, não é somente a integração, senão realmente é uma necessidade do país. Necessidade do. Então, por isso tem essa absorção da migração e da integração no mundo do trabalho. Isso é o primeiro fator, eu acho assim. E o segundo que realmente, olha só, é que não quero criticar os brasileiros, mas a migração recente é muito bem formada. São bem capacitados e olha só, eles dão um baile bonito em muitos brasileiros. Porque eles não somente têm um curso universitário, mas eles falam espanhol, falam inglês e estão aqui aprendendo português. E o brasileiro muitas vezes meramente fala somente português. Então, qualquer empresa que contrata um migrante, ele sabe dessas capacidades. E aí tem, olha só, a própria empresa hoje em dia, o que que eles visam? Eles também visam o selo de qualidade. Então, para uma empresa, isso é muito importante, porque isso dá um status de qualidade dos produtos e de visão internacional muito maior do que nós imaginamos. Por isso tem essa contratação, dos migrantes. Queria aproveitar até e perguntar para o Anderson, desculpa, Lucas, te Não, cortar do que tu falou, vai lá. o perfil dos migrantes, porque eu lembro que eu fiz uma matéria em 2015 e eles eram majoritariamente do sexo masculino, eles vinham procurar emprego e depois traziam a família. Continua basicamente isso, homens que vêm até o Brasil e depois eles trazem as famílias, Anderson? Assim, depende muito de cultura, e de países de origem. Por exemplo, o Haiti acontece muito isso, e também Senegal. Os homens vêm primeiro e depois trazem. Mas acontece, por exemplo, os países latino-americanos e outros países que vêm toda a família. Não tem muito assim
que vem, assim, casos esporádicos venezuelanos que vêm depois da minha família. Mas como o caso da Venezuela é tão crítico, sai a família inteira. Porque se caso, por exemplo, acontece que algum familiar fique, sofre retaliação por parte do governo venezuelano. Então saem em massa. E tem mulheres que, por exemplo, solteiras que vêm para o Brasil e conseguem bons trabalhos. Então, hoje em dia não tem mais essa, assim, para a maioria homens. Depende da cultura, sim. Mas em caso, assim, de países onde que tem a situação é crítica ou tem guerra, a pessoa sai, a família toda, criança, mulheres e homens. Então, depende de caso a caso e de país a país e a situação que está vivendo cada país, né? E, pois é, justamente a gente também acaba tendo o outro lado, né? Porque apesar da gente ter muitos imigrantes com capacitação que acabam conseguindo emprego em empresas, a gente vê todos os dias que a gente anda na rua, pelo centro, muitos imigrantes que estão no trabalho informal, né? Que estão na rua, que estão vendendo seus produtos na calçada, trabalhando em camelôs. Eu queria saber como é que funciona com esse tipo de profissional, porque se vocês atendem alguém que trabalhe em uma situação assim, e de que forma que vocês podem orientar essa pessoa? Lucas, é uma situação bem complicada que você tocou, que a gente não gosta de comentar. Mas, por exemplo, a maioria das pessoas que estão no centro vendendo produtos são senegaleses. São extremamente organizados. Eu acho que assim, a migração mais bem organizada no Brasil são os senegaleses. Aí eu faço a pergunta para vocês. Se você ganha um salário de R$ 1.200 por mês, e aí mais os descontos, tudo sobra R$ 900, digamos, e se você está na rua, ganha 1.500 a R$ 2.000, o que você prefere fazer? É óbvio, você sendo migrante, não tendo a esposa, dois, três filhos, você sempre vai almejar ter mais renda. Então, qualquer pessoa aí que você vê, ah, não está vendendo nada, mas chega no final do mês, ele tira seus 1.500, R$ 2.000, o que ele não tiraria num emprego formal numa empresa. Então, são situações que a gente tem que conhecer e entender. E muitos dos senegaleses que estão na rua, eles têm só MEI, eles pagam imposto para o governo normal, para a prefeitura. Então, são pessoas que trabalham. Nós digamos que são informais, mas eles estão trabalhando formalmente. Tem a sua MEI, paga imposto, tudo certinho. E esses que trabalham formalmente, que eu queria voltar um pouco numa questão que a gente tinha conversado antes, sobre os empregos que eles acabam pegando, empregos que o brasileiro não quer. Eu queria alguns exemplos, tipo, quais são esses empregos? A maioria trabalha em quais setores? Olha só, por exemplo, muitos brasileiros já não querem mais ordenhar vaca ou trabalhar no campo. Então, o trabalho no campo tem sempre muito trabalho. O tempo de colheita, principalmente na Serra Gaúcha, que tem a plantação de uvas e todas essas coisas, de frutas, tem muito trabalho no campo. Depois tem a questão todo o setor dos frigoríficos. Então, tem muitos brasileiros, mas tem muitos migrantes trabalhando, porque o brasileiro já não quer estar em câmera fria, essas coisas aí. Então, são trabalhos muito pesados e muitas vezes insalubres que o brasileiro não quer mais fazer. Questão de limpeza, seja doméstica ou industrial, o brasileiro não quer mais fazer. Se vocês observam, muitas vezes tem as empresas terceirizadas, e a grande maioria que estão limpando nossas ruas, levando o nosso lixo, são migrantes. Então, o brasileiro não quer mais fazer. Cuidadores, por exemplo, de pessoas doentes, idosos. Vocês só analisam no nosso bairro quantas cuidadores, cuidadoras são migrantes. O brasileiro não quer fazer. O brasileiro não pensa em envelhecer, ele pensa em viver. E quando fica velho, contrata outra pessoa. Então, isso está acontecendo na realidade, porque eu vivo aqui num bairro que tem muitos migrantes, mas também tem muitas pessoas da terceira idade. Então, eu observo isso, que isso está acontecendo na realidade. E às vezes a gente nem se dá conta, né? Esses são alguns setores que eu falo que o brasileiro não quer mais trabalhar. E tem outras coisas na questão da passear cães e tudo isso que a gente vê nas ruas, Um né? trabalho mais braçal, né? Exatamente, na construção civil tem muitos migrantes e são excelentes trabalhadores.
E aí eles estão lá. Anderson, nós recebemos uma pergunta do nosso público, é do Rafael, eu vou ler agora, tá? A nível de políticas públicas, quais tu entende que seriam os passos para proporcionar uma acolhida digna desses migrantes? Eu penso que é a questão que todas as prefeituras assumissem ou criassem um espaço no setor público para atender os migrantes. Então, nós temos municípios que levam muito a sério o atendimento a essa população vulnerável, mas temos outros que desconhecem ou não querem, não dão muita importância, né, a isso. Eu acho que isso é o fator principal, porque o migrante, muitas vezes, ele chega. Ele precisa ser orientado quais são os passos a tomar. Eu acho que isso é mais importante. Se tivesse um centro de orientação para encaminhar para as diferentes demandas, isso seria assim uma coisa assim primeira, porque aí encaminhado para fazer o cartão do SUS, a documentação, encaminhado talvez se está um problema psicológico, uma psicóloga e assim por diante. Tem todos aí nesse sentido encaminhar para diferentes instituições e serviços. Isso seria muito bacana se isso acontecesse, porque isso é abrangência. Porque o migrante tem os mesmos direitos que o brasileiro, que nós pensamos que é diferente. Não, tem o mesmo direito, tem direito a acesso à saúde, à educação. Agora, que sofre discriminação, isso é outra coisa, mas isso não é problema do migrante nem da lei brasileira. Isso é problema da pessoa que está em frente, muitas vezes do posto de saúde, da escola ou da universidade, ou da interpretação que nós fazemos da lei, mas não é da pessoa do. Eu vejo assim, propriamente da lei. Mas, claro, nós temos muita coisa para melhorar no sentido municipal, estadual e federal. Leis que assim que nós podemos melhorar justamente para integrar melhor o migrante. Bom, nós agradecemos a pergunta do Rafael Bossel. E eu tenho uma dúvida. O senhor já foi para vários lugares, para vários países, estudou em muitos lugares, e eu queria saber quais as principais diferenças que o senhor analisou de um país para o outro, principalmente para o Brasil. Agora vocês vão escutar eu falar mal do Brasil. Não, eu vejo assim, a grande diferença é a seguinte, olha. Eu vou falar primeiro a questão política e econômica, a questão burocrática. O Brasil é muito burocrático. Olha só, eu sempre trabalhei em outros países e é a primeira vez que estou trabalhando no Brasil, estou frente a uma inscrição. Só para vocês terem uma ideia, para cancelar uma linha de telefone, eu levei 1 ano e 1 mês. Então, isso em qualquer outro país, você levaria 15 minutos. Aqui, se você não entra com um pedido judicial, você não consegue cancelar uma linha de telefone. É um exemplo simples que eu coloco. Mas é muito burocrático em todos os sentidos. Questão bancária, se você vai. Nossa, em todos os setores, se você vai, encontra fila e burocracia. Mas eu vejo assim, a burocracia não depende tanto das leis, depende mais das pessoas. Porque nós criamos um país burocrático. E parece que o brasileiro gosta disso. Somente o brasileiro que sai e mora em outro país se dá conta que nós não precisamos esperar 2 filas, 2 horas, uma fila num banco para ser atendido. É só no Brasil que existe isso. Que a gente fica esperando 2, 3 horas na fila do INSS para ser atendido. É no Brasil que acontece. Então, são coisas assim que eu vejo que são grandes diferenças a questão burocrática. Sim. Uma questão cultural não tem muita diferença, porque os países hispanos, em qualquer país, eu sempre fui bem acolhido, eu não posso me queixar. Desde, assim, ó, do mais rico do mais pobre, sempre fui bem acolhido. Claro, sofri discriminação, eu não posso falar. Sofri, claro, isso é normal. Isso é, todo ser humano vai passar por isso. Então, não pensa que você está aqui, não vai sofrer. Vai, isso é, sofrimento faz parte da nossa vida. Você, qualquer dia você vai sofrer discriminação, que vão fazer bullying de ti. Isso é coisa própria da vida, mas depende de um como vai encarar e vai dar a resposta a isso que o mundo nos traz. Então, é isso. Mas eu acho assim, eu acho assim, nós temos mais semelhança entre os países e as culturas que diferenças. E tu já, como já foi dito, tu já esteve em muitos lugares diferentes, trabalhou em lugares diferentes, e de uma forma prática, o que que a gente poderia
aprender com outros países, com políticas que existem em outros países, que poderia ser implementado no Brasil para facilitar todo esse processo? Eu acho que assim, a política da boa vontade, viu? De eu querer algo melhor para minha vida. Eu vou colocar um exemplo concreto assim. Esses dias eu estava andando de carro, vamos abrir uma casa do migrante, estava na reforma da casa do migrante, da futura casa do migrante. Então, eu estava voltando para o centro. Eu acho assim, a pessoa abriu a janela do carro. E jogou a latinha de cerveja fora na rua. Então eu falo, poxa vida, é uma falta de boa vontade de querer melhorar. É a sua casa que você está sujando. Então eu sempre falo assim, acho que a melhor coisa é criar consciência e ter boa vontade de melhorar seu mundo. Se você não quer melhorar seu mundo, não prejudica o mundo dos demais. Que muitas vezes, se você quer viver numa casa suja, na sua casa, no seu quarto, é muito seu problema, muito particular seu, mas não suja a casa dos outros, a casa comum, que é o nosso planeta. Então, assim, eu acho assim, a boa vontade de querer mudar a vida dos outros mudaria muita coisa, mas nós não temos boa vontade. E aí, quando falta boa vontade de mudança, aí falta boa vontade para trabalhar, entra a preguiça, o desleixo, a sujeira e tudo mais que vem. Pois é. E tu falaste na outra pergunta ali, vou puxar um outro gancho que tu acabou de falar, de sofrer preconceito, sofrer discriminação. Tu falou que tu mesmo já sofreu, não sei, tu se importa de dividir alguma dessas experiências com a gente? É, isso é muito complicado falar, Lucas, porque um homem branco com status falar de discriminação e preconceito que sofreu, é falar, isso assim é reforçar o racismo, o preconceito e tudo mais. Então, isso um dia eu falaria em off para você ou para as pessoas que entram em contato, justamente para não criar polêmica. Mas se você vai eu só falo assim. Qualquer pessoa branca que entra num bairro dos Estados Unidos, um bairro negro, você vai sentir na pele. Então, só coloco esse exemplo. E se você vai em outro país, qualquer país, depende onde você entra, aqui mesmo em Porto Alegre, vou falar para vocês, certos bairros, você não entra, Lucas. Nem eu, nem a Maria Eduarda, nem o Vinícius, nem a Yasmin. Então, por que não entramos? É a pergunta que nós, cada um de nós, temos que fazer. Então, são situações bem complicadas e complexas, que é melhor. Muitas de nós não falamos porque não queremos ofender sensibilidades, né? Eu prefiro também não comentar sobre pontos assim bem específicos. Ah, tranquilo. Não sei se o Vinícius quer falar, se eu posso falar. É, puxando esse gancho até de relatos, experiências, eu queria perguntar para o Anderson se tem alguma história de algum imigrante que marcou ele, que mais marcou. Até aproveito para perguntar há quanto tempo tu trabalha, principalmente nessa área voluntária das migrações, e que história tu pode compartilhar com a gente que tenha te marcado. Olha só, já faz 25 anos, olha só, desde os 18 anos comecei trabalhando no Paraguai, depois comecei a estudar e a vida foi me levando sempre nesse mundo da migração. Então, eu vou compartilhar uma história, um trabalho que realizava em Bogotá, na Colômbia, uma mulher que me marcou muito. Eu trabalhava num centro que chamava Cristo Redentor, que eram mulheres que se uniram para ajudar as mulheres que eram expulsas do campo por causa da guerrilha. Eu estava no auge, na Colômbia, no auge da guerrilha, antes do pacto de paz que fizeram. Então, essas mulheres, os homens, os esposos dessas mulheres eram mortos e elas fugiam somente com a roupa do corpo e com as crianças. E vinha para o centro de Bogotá. E lá, esse centro, Cristo Redentor acolhia essas mulheres. Mas o que que essas mulheres faziam? Elas iam se prostituir. Então, nós nunca falamos que eram prostitutas, senão eram mulheres prostituídas pelo sistema, pela violência, pela guerra. Então,
E muitas vezes isso acontece. E me marcou muito. Um dia eu perguntei para uma delas. Eu falei assim: você saiu do campo e veio para cá. Você não tinha outra opção na sua vida para fazer? Por que você está nessa vida vendendo seu corpo? Ela falou assim: Anderson, se você tem 5 filhos em casa chorando de fome, uma mãe é capaz de fazer qualquer coisa pelos filhos, inclusive de se prostituir. Então, a gente muitas vezes não entende a vida dura que ela leva. Mas isso é a situação de milhares, não só de mulheres, mas de famílias inteiras que sofrem realmente porque os filhos estão chorando e são capazes. E é a pergunta que cada um pode fazer: o que serei capaz de fazer por meus filhos, pelo outro? E aí eu conto se você me permite, Yasmin, eu quero contar a história de um migrante. Um jovem que foi para os Estados Unidos. Eu nunca pensei em ir para os Estados Unidos. E surgiu a oportunidade e tomei a oportunidade. Mas chegando lá, primeira coisa, eu comecei a estudar inglês na DePaul University, no centro de Chicago. Então, eu morava em Hyde Park e todos os dias pegava o ônibus e ia até o centro. Mas eu falei, eu não podia aprender inglês. Não conseguia aprender. Tinha uma resistência tão grande em mim que eu não podia aprender. Imagina só, naquele tempo eu tinha passado por Venezuela, por Colômbia, por situações de guerra, de tantas coisas, de morte. Passei por Haiti, que eu vi gente morrendo de fome no Haiti. Isso foi em 2010, antes, um pouquinho antes do terremoto. Então, de Haiti eu vou para o país mais rico do mundo, que dizem que é o mais rico do mundo. E chego lá, e o lugar que eu vou, ele joga comida fora. E isso é um choque tão grande em mim que eu não conseguia aprender. E de certa maneira, eu caí em depressão e não podia nem dormir. Eu decidi sair e me voltar para o Brasil. E aí, uma noite de dezembro, eu lembro, lua cheia, estava nevando, e eu saí para caminhar, fazer minha despedida, que eu ia comprar passagem e voltar para o Brasil. E aquela noite, aí ao caminhar, tinha uma descida, tropecei, caí e fui rolando na neve, montanha abaixo. E cheguei lá, tinha entrado neve por toda a parte. Fiquei deitado olhando a lua, a coisa mais preciosa, aquela lua, lua cheia, caindo neve. E eu lá. E comecei a pensar na minha vida. São milhões de pessoas que gostariam de estar no meu lugar, no país mais rico. Tantas pessoas que querem entrar e não podem entrar no país. Eu estou aqui. Estou querendo sair. Aí eu falei: ao menos se dê a oportunidade de aprender inglês e depois volta para o Brasil e seja professor de inglês. Foi aquela decisão que eu tomei naquele dia. E realmente, aí eu comecei a estudar inglês e aí sim começou a fluir o inglês na minha vida. Fiquei 10 anos trabalhando lá. E disso surgiu esse quadrinho aqui, ó. Vocês conseguem ver? Consegue ler a frase aqui em cima? Consegue ler aí pra gente, Anderson? Acho que não dá pra. Eu vou ler para vocês aqui, ó. Diz o seguinte: em meio ao caos, encontro a minha ordem. Então, muitas vezes nós temos medo das dificuldades, do caos da nossa vida. Mas é justamente nesse caos que você vai encontrar a ordem. A ordem da sua vida não está fora. A ordem da sua vida não está nas drogas, na bebida, nos vícios. Não está fora de ti. A ordem está dentro de ti. E é somente no caos que você vai encontrar a ordem. Não tem jeito. Então, muitas vezes nós nos queixamos, nos lamentamos da vida, na verdade você ainda não entrou no caos. Então, eu sempre falo, o migrante, muitas vezes, ele passa por esse caos. Às vezes a gente fica num beco sem saída, mas é justamente nesse beco sem saída que nós encontramos a salvação da nossa vida. Isso é muito bacana, acho, na vida que o migrante nos ensina. E toda pessoa que sai do país e vai estudar ou trabalhar em outro país, ele vai encontrar caos, pode ter certeza. Vai encontrar dificuldade. Faz parte.
Anderson, gostaria de usar um gancho que tu tinha utilizado no começo da nossa conversa. Na tua opinião, o Canadá e o Brasil são um dos melhores países do mundo que tem para os imigrantes, né? Porém, os Estados Unidos continuam sendo o país com o maior número de imigrantes no mundo inteiro. Tu acha que daqui para frente o Brasil e o Canadá podem acabar ganhando essa colocação por ter mais políticas públicas, ser mais atrativo para os imigrantes, mesmo não tendo, principalmente o Brasil, um maior número, não ser tão desenvolvido financeiramente que nem os Estados Unidos? Eu acho que não, Vinícius. Isso vai demorar ainda um pouco, porque os Estados Unidos é uma potência mundial. Então, não podemos negar. Só o estado da Califórnia, por exemplo, é a oitava economia mundial. Só o estado de Califórnia. O que o Brasil, anos atrás, era 11º, 12º lugar, hoje o Brasil nem sei em que lugar está, economicamente falando. Mas, então, economicamente, Estados Unidos é uma potência. Então, onde que tem dinheiro, vai ter imigração. Onde tem trabalho, vai ter imigrantes. É sempre assim. O Canadá, ele tem questão de leis. O Canadá é muito acolhedor, mas o Canadá tem uma coisa muito boa que é boa no sentido, ele acolhe. Por exemplo, hoje no Canadá tem 200 mil vagas de emprego para migrantes. Mas o Canadá seleciona as pessoas que vão para lá. O Canadá oferece tudo, entendeu? Oferece casa, tudo. É como um cidadão canadense. Em poucos anos você é cidadão canadense. A mesma coisa no Brasil. Aqui no Brasil, a facilidade de você conseguir a sua naturalização é fácil. Agora, por causa da pandemia que atrasou, que eu falo, é questão da falta de preparação estrutural e política interna do país. Mas questão de lei é maravilhoso. Não tem outro país que você, em 3, 4 anos, depende da situação, você pode ser residente, em seguida pode ser um cidadão brasileiro com todos os direitos de ir, de vir, de votar e tudo mais. Então é muito bacana. Mas a questão de números, eu acho que ainda não, pela questão econômica. Mas o Brasil, sim, é uma potência econômica e está no radar dos migrantes. Porque muitos migrantes não conseguem entrar nos Estados Unidos, nem no Canadá. Então, onde que eles vão chegar? No Brasil, porque é uma potência, é um país acolhedor que está de fronteiras abertas, braços abertos, e então eles vão chegar aqui. Querendo ou não, eles vão vir de todo mundo. Pode ter certeza disso. Bom, nós estamos chegando ao fim do nosso programa, ainda temos alguns poucos minutos. E Anderson, queria te perguntar como é que tu enxerga atualmente a cobertura da mídia nessa questão das migrações e dos migrantes? Se cortou, Maria Eduarda, não escutei o final da sua. Acho que trancamos. Anderson, nos ouve? Anderson? Alô, alô, Anderson, nos ouve? É isso aí. Eu realmente só escutei uma parte da pergunta da Maria Eduarda, então. Se alguém escutou, pudesse repetir para mim, por favor? Sem problema, sem problema. Vamos repetir. Manda, repete a pergunta, por favor. Eu perguntei como o senhor enxerga a cobertura da mídia hoje em dia na questão das migrações e dos migrantes. Eu acho assim que a mídia é muitas vezes tendenciosa, né? Mas tem uma cobertura bastante ampla. Por quê? Hoje a migração, ela gera muita notícia e gera status. E a migração muitas vezes tem rendimentos econômicos. Então, eu sempre falo assim nas minhas reuniões, nós temos que tomar cuidado para não instrumentalizar os migrantes, fazer dinheiro em cima dele. E isso muitas vezes, se nós não tomarmos cuidado, isso vai acontecer. Porque tem muitas instituições que estão nos ajudando com projetos para justamente para promover e integrar esses migrantes na sociedade brasileira. Se nós não cuidarmos, a gente fica enfocado no dinheiro e a gente esquece da pessoa. Isso em qualquer lugar do mundo, isso pode acontecer no Brasil. Mas a mídia, assim, eu vejo que ela tem uma cobertura, está em cima, está cobrando muitas vezes políticas públicas do estado, do município, e isso é bacana. E também eu acho assim, a mídia hoje em dia está, por exemplo, mostrando
casos exitosos de empreendedores e de funcionários e pessoas que trabalham. Isso é bacana, mostrando justamente a parte que muitos não querem ver, que o migrante vem somar no país. Então, isso é bacana que a mídia está fazendo e mostrando as coisas bacanas dos migrantes. Então, para finalizar, uma última pergunta que é do público. O Leonardo Braga perguntou como a gente pode ajudar, como as pessoas que podem ajudar no programa, como a gente pode doar ou auxiliar em aulas, enfim, como o público pode ajudar nessas doações para os migrantes. Olha só, pode ajudar de diversas maneiras. Eu sempre falo assim: você não precisa ajudar diretamente o Sebrae, você pode apadrinhar um migrante ou uma família migrante. Você ajuda onde que você está. Muitas vezes, indo lá conversar, ver o que precisa, indicar lugares, ajudar a encontrar emprego. Porque o brasileiro tem mais conhecimento, mais facilidade, porque muitas vezes o migrante não tem nem internet no celular dele, não tem nem crédito para ligar. Então, muitas vezes você fala, eu posso ajudar, eu te empresto o Wi-Fi, você entra e pode fazer uma búsqueda no Google, e assim, são maneiras distintas de ajudar, indicar onde ficou a creche, o posto de saúde, ir lá junto com ele. Eu acho que isso é bacana, isso é ajudar. Agora, se você quer ajudar, não é só o Sebae, tem muitas instituições, mas agora, você pode ajudar o Sebae com alimentação, com roupa de frio, com cobertores, com trabalho. Você talvez que está vendo aqui, você é empresário, você conhece empresários, fala do Sebae. Nós estamos aqui com centenas de pessoas querendo trabalhar e nós podemos te ajudar a ter mão de obra qualificada e que vai somar na sua empresa, no seu trabalho. E isso é muito bacana, é uma maneira de ajudar. Então, pode fazer doação de dinheiro como você quiser. Isso. E eu queria falar a última coisa antes que feche o programa, que nós vamos abrir uma casa de imigrantes justamente nesse tempo de pandemia. A gente viu que muitas pessoas migrantes ficam na rua, mulheres com crianças, famílias inteiras com crianças aí. E por isso nós estamos abrindo uma casa de imigrante que vai ser inaugurada dia 3 de julho, às 10 horas da manhã. Vocês estão convidados, justamente para atender essa demanda. Dessas pessoas mais vulneráveis. Mas é uma casa assim de apoio. Eles vão para lá, fica um tempo, a gente consegue trabalho e encaminha essas pessoas para o mundo do trabalho, justamente para ajudar essa pessoa aí a ser promovida na sociedade gaúcha. Anderson, desculpa, onde é que é essa casa? Essa casa vai ser na Vila Nova, na Vila Zona Nova. Sul. Perfeito, vamos lá, pessoal, vamos ter que fazer essa. Ajudar na corrente do bem, Aí porque. depois, assim, ó, aí eu já convoco vocês aí, vão precisar voluntários aí para final de semana ir lá fazer uma comida com os migrantes. Eu sempre falo assim, não é lá fazer comida, é justamente ir lá conversar com os migrantes, estar com eles e se enriquecer com eles. Então, assim, fazer pequenos grupos e ir lá fazer o um almoço para os migrantes. Isso é bacana, você aprende um montão de coisa. Então, fica isso em mente, já fica o convite para vocês de não só doar coisas, mas doar seu tempo, o seu amor e o seu serviço para essas pessoas que precisam. Ah, perfeito. Queria inclusive lembrar ao público que nos comentários da live existe um link que vai para o site, que lá tem todas as informações do projeto. Vocês podem dar uma olhada acessando o link que está nos comentários. Anderson, foi um programa muito interessante, cara. Tu nos trouxe uns relatos bem fortes aqui. Realmente fica a reflexão para gente. Queria agradecer pela tua presença, por ter tirado uma hora do teu dia para vir aqui bater esse papo com a gente. Tu acabou de se despedir, mas se tu quiser falar mais alguma coisa agora, eu vou te passar a palavra para dar as considerações finais. Eu agradeço a todas as pessoas que estão nos acompanhando, também a vocês aí que fizeram as perguntas, a Maria Eduarda que me convidou, né, que me trouxe para esse palco. E sempre estou à disposição para qualquer coisa, para qualquer situação aí. A gente estamos aqui para servir, não somente os migrantes, mas a toda a sociedade gaúcha. Então, o meu muito obrigado e estamos aqui disponíveis. Perfeito, muito obrigado, foi um prazer. Queria também agradecer a nossa ex-jota de hoje, Yasmin, muito obrigado por tu ter voltado aqui para participar, fazer essa participação nesse episódio de hoje.
Eu que agradeço e fico à disposição de vocês. É muito legal ver o projeto do Jota, o projeto do Anderson. Aprendi muito nessa conversa e eu fico à disposição de vocês e já desejo uma boa noite a todos. Pessoal, muito obrigado a você que nos assistiu até aqui. Muito obrigado a você que participou através de perguntas. Fiquem ligados agora nas redes sociais do Editorial J para saberem mais sobre o nosso próximo convidado na semana que vem. E esse foi o Sem Estúdio de hoje. Uma boa noite a todos.